Temos um novo líder na Série B. O time do Santos venceu fora de casa e dorme na liderança. Então, pelo menos de forma provisória, o Peixão volta a ser líder da Série B nessa rodada 14. Lembrando que Ceará e Santos abriram a rodada 14 da B-Zona. Vamos conferir um pouco né, do que foi desse jogo e falar um pouco também sobre a situação do Carille, né? Carille vai pro Corinthians? Carille fica no Santos? Vou mostrar para vocês aqui, inclusive, ele falando a respeito no pós-jogo contra o Ceará. Antes de nós falarmos um pouquinho mais sobre esse jogo, eu queria pedir para você já curtir aí o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e também ativar o sininho para estar por dentro de todos os nossos conteúdos. Eu me chamo Fernando Bastos e eu falo aqui do Tabelão. Agora são 3h20 da madrugada. Dá essa valorizada aí. Quanto mais né, você curtir e comentar o nosso conteúdo, mais o algoritmo mostra a gente por aí. Porque se você estava à procura de um canal que fala sobre os times da Série B, você acaba de encontrar. Vamos ver um pouquinho do que foi né, esse jogo. Esse jogo foi lá na Arena Castelão, lá no Castelão, Ceará e Santos. Lembrando que o Ceará. Né? Teve a estreia do treinador Léo Condé. Não teve muito o que fazer no time, né até porque muitos jogadores importantes não estavam em condições de jogo, como é o caso, por exemplo, do meio de criação, o Ricaldi, também o Facundo. Então, o... acabou que ele montou um time ali com Rafael Ramos, Matheus Felipe, David Ricardo atrás, o Matheus Baiano à esquerda, e aí o meio de campo, um ataque diferente aqui, né? com. Patrick De Luca, o Lourenço, o Lucas Mugni fazendo a criação. Eric Puga, Aylon e Saulo Mineiro. Já o time do Santos, né? Foi com o Anderlan na direita. O Jair e o Gil né, na defesa. Gonzalo Escobar, o Escobar na esquerda, meio-campo. O Sandri, o Diego Pituca e o Juliano fazendo a parte de criação. E na frente, Pedrinho, Juliano, Roteiro e o Furchi de centroavante. Esse jogo um jogo, né, de certa forma as equipes buscando, né, o gol ali. O Richard fez algumas defesas importantíssimas para o time do Ceará, fazendo com que o Santos já não saísse à frente antes, tá? Então, o Richard ajudou bastante o time do Ceará. Só que aos 24 minutos, né, do primeiro tempo, o Oteiro bateu uma falta, né, lá de média para longa distância, e o Richard, na minha opinião, deu uma facilitada, né? Então fez os milagres, tinha crédito, mas acabou tomando o gol. a lembrar que o Otero é um exímio né? batedor de falta. Fazendo com que o Santos né, abrisse o placar ali 1 a 0 E no pós-gol aí do Santos, o Santos acabou baixando um pouco as linhas, dificultando assim as chegadas do time do Ceará. Então o Ceará até que chegava, mas chegava sem construir né, bastante ali a jogada. Então é, dificultou o Ceará, por exemplo, buscar o um empate. Então esse jogo. O Santos acabou vencendo do Jeitão Carilli 1x0 um pra quê, Bruno? Não é assim né, que ele fala. E aí, no jeitão Carile, o time do Santos venceu o Ceará. Esse resultado foi muito importante para o Santos. Primeiro por se tratar né de uma vitória fora de casa. Série B vencer fora de casa. Na verdade, campeonato de pontos corridos. Quando você vence fora de casa. Uma situação, por exemplo, que o Santos teve jogador expulso. Né, o Rodrigo foi expulso. É, ele entrou no segundo tempo e conseguiu ser expulso só para vocês terem uma ideia uma falta lá por cima ele chegou por cima e ele acabou sendo expulso ele entrou no lugar do e foi expulso ali aos menos de 20 minutos do segundo tempo mas ainda assim o Ceará não conseguiu né, chegar ao gol de empate já o Santos chega à sua segunda vitória consecutiva né pega a ponta né do, do brasileirão aí então quem que o Santos precisa secar aí para poder Continuar na liderança do Brasileirão aí da Série B, o time do Havaí. O Havaí, pessoal, o Havaí joga né, nessa rodada 14 contra o Novo Horizontino no dia 8. Né? Esse jogo vai acontecer às 20 horas, dia 8, segunda-feira, tá bom? Então o jogo aí que o Santos tem que ficar de olho é esse. Se o Havaí tropeçar ou empatar é o suficiente, por exemplo, para o time do Peixão seguir na liderança. Esse resultado o Santos foi bom, já para o Ceará foi ruim, porque, né, vê um time ali nos confrontos diretos, né? Porque se o Ceará vencesse o Santos, ele empataria em número de pontos, fazendo com que, né, chegasse na ponta de cima o time do Ceará, o time do Vozão. Só que não, né? A estreia do Léo Condé então foi com derrota dentro de casa. Vai ter muito trabalho inclusive o Léo Condé pela frente aí. Vamos ver aí essa janela de transferência, né? Se o Ceará consegue trazer alguns reforços pontuais. Torcida cobrando bastante, né? E claro tem que ter paciência. O Léo Condé chegou agora, né? Ele não tem nada a ver com o que já está ali. Mas o time do Ceará precisa retomar aí o bom caminho. Venceu rodada passada contra a fraca equipe do Ituano por 4 a 2 Inclusive, teve hat trick, né? Do Salo Mineiro. Já nessa partida de agora, não teve nenhum golzinho do Ceará dentro de casa. Beleza? Então o jogo foi basicamente isso, tá, pessoal? Agora o assunto do momento, né? Fábio Carelli, Fábio Carelli fica no Santos, Fábio Carelli vai pro Corinthians. E aí, Pra onde vai o Carelli, né? Praticamente os torcedores, né, que não gosta do jeito do Carelli jogar. É esse jeito é igual vocês viram hoje, né? Se o time dele sai à frente no placar, ele monta uma estrutura ali mais defensiva para não tomar gol. E por estar à frente de grandes equipes, né, a torcida sempre cobra: pô, meu time tem que jogar mais para frente e tal. Então, por, por parte de boa parte dos torcedores ali, é, muitos não querem ele. Tanto no Santos, a galera agora já pegou uma certa birra, porque pô, o cara tá aqui no time e fica negociando aí por fora. É o que parece, né? Somente quando ele é colocado, por exemplo, nessa situação de ser questionado. E por parte do Corinthians, boa parte da torcida do Corinthians também não quer o Carille por lá. Quem quer o Carille por lá é o tal do presidente, só, o Augusto Mello, né, que tem uma confiança muito grande no Carille e quer um treinador com o perfil do clube. Então eu vou mostrar aqui para vocês a parte da entrevista que o Carille fala justamente né, sobre essa intenção do Corinthians ter ele por lá. Então eu peguei aqui uma entrevista bem estratégica aqui para vocês, para nós darmos uma olhada aqui juntos. Ah, você antes do jogo você citou algo que eu não ouvi só li por isso que eu quero que você me confirme que você falou assim isso tá, essa, esse caso está com o meu empresário está nas mãos do meu empresário essa questão em relação ao Corinthians o que eu queria saber de você é o seguinte você deu aval ao Pitombeira para negociar com o Corinthians você embora esteja hoje focado no Santos mas quando soube do interesse do Corinthians você permitiu autorizou que geralmente é assim é né? o cliente autoriza o representante a negociar você tem ciência dessa negociação? Houve autorização da sua parte? Quando eu falo do Paulo Pitombeira é para que vocês busquem informações com ele. Eu estou focado no Santos e agora já começa a minha preparação para o jogo contra o Ituano. Uma pergunta bem inteligente desse repórter, porque uma pergunta anterior, né? Ele falou assim, pessoal, eu quero colocar um ponto final nesse assunto. Quem decide esse, esse lado aí é o meu empresário Pitombeira. É, e aí depois o... Esse repórter faz essa pergunta inteligente, né? A questão do aval do cliente e tal. E mais uma vez ele despista, né? Ele fala até que tá focado no Santos, claro, né? Ele ia falar, não, não estou focado no Santos, não. Já provavelmente essa semana eu vou embora. Mas está com cheirinho sim de negociação, na minha opinião. Eu vou mostrar para vocês aqui, né? É, lá no meu Instagram que eu até publiquei hoje. Vou mostrar aqui, ó. Inclusive você quer é meu Instagram, tá, pessoal? Diariamente a gente posta lá notícias e tal, um pouco mais interativo com vocês. O repórter Bruno Andrade colocou: Corinthians, isso lá no X, tá? Corinthians opta por Fábio Carilli, que tinha concorrência do argentino Ramon Dias e já vê o acordo muito próximo, tá? Timão vai pagar a multa rescisória do técnico no Santos, cerca de 2 milhões. É, onde tem fumaça, tem fogo e. Essa conversa do Carilli aí na reportagem, sei não, viu? Tá com cheiro de que tem negociação acontecendo, tem coisa rolando. Eu acredito que vai dar match. <laughs> eu acredito que o Carilli vai sim para o Corinthians. Se eu tivesse que arriscar aí, eu arriscaria na ida do Carilli para o Corinthians. E você que está me vendo aí, você acha que o Carilli toparia ir para o Corinthians em meio a essa negociação? Até porque né já tem toda assim, uma afinidade com o time paulista. Se ele quisesse rejeitar mesmo, ele tinha sido bem pontual quando questionado. Quando o cara fala assim, ah, meu empresário tá cuidando, pode saber que tem coisa. Ah, mas, de qualquer forma, então, seria, seria essa a última partida do Carilha à frente do Santos. E se for, pessoal, o Carilha, então, né, de certa forma, deixa o Santos de qualquer forma dentro do G4, né? O time do Santos. Tem uma grande vantagem né, dos times que estão ali na parte de cima da tabela. Ele tem oito vitórias. Nenhum time consegue né, chegar ao mesmo número de vitórias do Santos, por exemplo. E é o primeiro critério de desempate ali é, na Série B. E de qualquer forma, também a pontuação do Santos, 25 pontos. é Somente o Havaí tem condições de ultrapassar o time Santista. Então, de qualquer forma, se o cara ele for embora, deixa o Santos bem. E aí, começa, né... A, as especulações, quem será o novo treinador do Santos? Pessoal, pedi para vocês aí, então, curtir o nosso material, é, se inscrever no nosso canal e também ativar o sininho para estar por dentro de todos os nossos conteúdos. Desculpa a voz aqui um pouquinho, estou um pouquinho gripado, tá bom? Mas aqui diariamente nós temos conteúdos sobre os times da Série B. Então, conto com vocês aí para curtir, comentar, justamente para o algoritmo me entregar cada vez mais. Tamo junto e até o próximo vídeo.